Esperava um bom resultado, né? Esperava vitória, é isso que eu sempre espero num jogo. Eu penso que a gente fez um bom primeiro tempo, iniciamos bem, conseguimos abrir o placar, relaxamos um pouco, né? E era natural da equipe do Santo André crescer, mesmo porque tem uma boa equipe, estava jogando dentro de casa e não era interessante esse resultado para eles, né? E penso que foi um jogo de praticamente dois tempos. Segundo tempo, o Santo André dominou, teve as ações. Volto a repetir, não é uma forma que eu gosto de atuar, e a gente pedia isso, fizemos algumas trocas em virtude desse posicionamento errado que a gente estava tendo, né? No finalzinho do jogo, nos últimos 10 minutos, a gente conseguiu equilibrar um pouco mais a partida, né? Então, se eu disser que eu saio satisfeito, eu não saio, porque a gente sai satisfeito quando a gente consegue um bom resultado, né? Eu penso dessa forma. Agora, em virtude da partida, né, eu penso que por ter dois tempos praticamente distintos, eu penso que o resultado do empate acabou sendo justo. Ferreira, um momento antes da partida a gente ia até conversar, falava do estado do gramado, que também não era dos melhores, e isso pode ter atrapalhado também um pouco o rendimento do Botafogo, exigido mais fisicamente dos jogadores do Botafogo. Você também viu assim que parte do gramado, não colocar a culpa inteira no gramado, que aí já não dá, mas atrapalhou um pouco a forma do Botafogo jogar contra o Santo André, né? A gente movimenta bastante a bola, né? Nesse jogo a gente teve um pouco de dificuldade em relação a isso. Mas eu discuto muito com eles, a gente tem que esquecer esses fatores, né? Em relação a gramado e principalmente quando se fala numa final, né? Numa decisão como a gente está agora, a gente tem que passar por cima de tudo, né? Agora é momento de descansar, de relaxar, a gente leva a grande decisão para dentro de casa, para dentro dos nossos domínios, né? Mas a gente sabe que a gente tem uma equipe perigosa. Eles tiveram resultado de empate aqui contra o 15 de Piracicaba e souberam reverter de uma forma muito inteligente o jogo em Piracicaba. Então a gente sabe que todo cuidado é pouco, a gente vai ter que ter muito equilíbrio, a gente vai ter que fazer um bom futebol para que a gente possa conseguir sair com a vitória. O importante é a gente ter essa consciência de que a nossa equipe ela pode fazer uma boa atuação, né, como ela vem fazendo durante o campeonato, e conseguir esse título. Ferreira, foi uma partida muito parelha aqui na minha avaliação, não sei se você também faz essa análise da partida, né? Tanto que terminou empatado 1-1, o Botafogo perdeu o Baratella, terceiro cartão, mas o Santo André perdeu dois jogadores, André Bilin e também o lateral esquerdo, Paulo Otávio, também os dois com três cartões amarelos, não jogam lá em Ribeirão Preto.
Que você acha que pode fazer diferença para algum dos dois lados? E também uma segunda pergunta, torcida do Botafogo e o calor de Ribeirão Preto pode decidir a favor do Tricolor? É isso que você espera também, depois de um jogo tão equilibrado quanto esse de hoje? Olha, em relação às trocas, né, é interessante o fato de você ter um bom grupo, um grupo forte, né, a ponto de, nessas situações, em relação a cartão, a gente tá preparado para poder tá substituindo os nossos atletas à altura, né. Em relação ao jogo, às 10 horas em Ribeirão, em relação à torcida, a partir de agora a gente pede para que a torcida nos apoie, para que vá ao estádio. A torcida do Botafogo é grande, é uma torcida que incentiva muito, né? Então, com certeza a gente vai ter um bom público e isso vai nos ajudar muito em relação à nossa conquista. Na saída do gramado, o técnico Ivan Iso do Santo André e também o André Belinha comentaram sobre essa partida lá em Ribeirão Preto às 10 horas da manhã, por já conhecer a cidade, já saber que o clima lá vai estar quente, pelo que diz a previsão do tempo para o próximo jogo. Você vê que isso pode ser um fator aí que vai ajudar o Botafogo, pode ser um fator aí a favor do Botafogo? Também fala hoje que você teve alguns jogadores que ficaram abaixo, né, Feiro? Acho que o Baratella sentiu um pouquinho, tomou o terceiro cartão. Alguns jogadores do Vitinho no primeiro tempo cansou demais. Por que tudo isso? É uma decisão, um jogo difícil, né? A equipe do Santo André acaba exigindo bastante da gente, né? Então, são itens que são naturais dentro de um jogo. Em relação à questão do horário, quando sai a tabela, a gente sabia que a maioria dos jogos seriam às 10 horas da manhã. Muitas vezes a gente consegue trocar, consegue modificar. Agora, as pessoas já saberiam que poderiam sair e ter o jogo nesse horário, né? Copa do Mundo também, a gente teve jogo em horário que o sol tava a pino. Acho que é natural deles reclamarem também, pois queriam fazer um trabalho um pouco mais, num horário talvez um pouco mais ameno. A gente não pode esquecer que a gente vem jogar também aqui em São Caetano e aqui é um pouco mais fresco, né? E eu acho que o futebol está para ser jogado, é muito comum da gente tentar puxar sempre para o nosso lado, né? Nesse momento é o que eles estão fazendo. Mas o que eu digo, né? O importante é a gente tá tranquilo e ir para campo para poder jogar e fazer boa partida e, se Deus quiser, procurar o título. Ser fora de casa, uma final, contra uma equipe também qualificada, a gente vinha com uma proposta de jogo, isso é característica da nossa equipe, já de pressionar o adversário desde o começo. Isso não deu a possibilidade de criar oportunidade e fazer esse gol. Já no final do primeiro tempo, nós deixamos a equipe do Santo André dominar o meio de campo, né? E acabou criando um pouco de dificuldade para nós. No início do segundo tempo, quando a gente acertou a nossa marcação, tomamos o gol muito rápido, né? E isso fez com que a equipe dele também motivasse, saísse um pouco mais para o jogo. E ficou um jogo muito igual, ficou um jogo disputado, um jogo até muitas vezes duro, né? Mas o árbitro soube conter bem as investidas das duas equipes. E por se tratar de uma final, e a garotada nossa acho que está de parabéns, porque mesmo tomando gol, manteve o equilíbrio, teve a tranquilidade, também soube atacar o adversário e no final a gente criou duas oportunidades que poderíamos ter feito o gol. Agora é levar para dentro de casa, o torcedor está de parabéns pelo que fez aqui em São Caetano, e lá a gente sabe que as coisas vão ser melhores ainda, porque a nossa torcida ela é presente, ela nos apoia muito. Tenho certeza que a casa vai estar cheia e essa união aí vai fazer com que a gente possa levantar essa taça. Agora, com esse empate 1-1, você acredita que o Botafogo ainda tem mais uma vantagem, além de decidir em casa? Como é que você acredita? Como é que você enxerga esse segundo jogo da final? É um jogo igual, né? Se o regulamento valesse como fosse as quartas de finais, aí sim. Pela melhor campanha, você poder, no final, colocar o regulamento debaixo do braço, ter esse empate, mas isso já foi jogado fora. O que a gente tem que fazer é lembrar do jogo que nós fizemos em casa contra o Independente. Claro que é outra equipe, uma equipe mais qualificada, mas a gente confia muito no potencial dos nossos jogadores e, respeitando a equipe do Santo André, tendo humildade, fazer como nós fizemos no primeiro tempo aqui e ir além. Lembrar dos últimos jogos e fazer aí, junto com a torcida, uma grande partida. Igor, foi uma partida muito parelha. Você acha que a torcida botafoguense dentro do Santa Cruz, talvez até o calor, hoje uma temperatura amena aqui na Grande São Paulo, você acha que pode ser o diferencial depois de uma partida muito igual aqui, né, no ABC? Tem que chamar a torcida realmente, tem que lotar o Santa Cruz para empurrar a meninada em busca desse título inédito? Eu tenho certeza que o próprio torcedor, um vai chamar o outro, né? Pelo que ele viu aqui, pela disputa, pela entrega de todos os jogadores. Nós sabemos, né? Sabemos que estamos enfrentando uma equipe de qualidade e eu tenho certeza que o lado de lá também sabe e viu que a nossa equipe, apesar de ser uma equipe jovem, é uma equipe muito técnica, uma equipe veloz. Então, eu tenho certeza também que lá dentro, com essa liga, né? Com essa união entre torcida e jogadores, a gente vai mais uma vez fazer o Santa Cruz ferver
e aquela energia que vem de fora do campo para dentro vai nos envolver e a gente vai conseguir correr mais ainda do que nós corremos aqui nos jogos passados. Trata-se de uma final, a gente sabe que os detalhes tem que estar sempre atento. Num pequeno detalhe a gente acabou sofrendo um gol, mas depois a equipe teve maturidade suficiente para colocar a cabeça no lugar, não se desesperar e reencontrar dentro da partida o nosso bom toque de bola. Isso fez com que a gente criasse duas ou três oportunidades no final ali, quase chegamos ao segundo gol. Um pouquinho mais de capricho, né? Agora sabemos que lá dentro a gente é muito forte, mas vamos enfrentar uma equipe também do outro lado ali que tem jogadores experientes, jogadores técnicos. Mas como você falou, tomara que a lua lá de Ribeirão esteja bem próxima ao campo para que esteja fervendo. E aquele calor humano, né, do torcedor, como foi no último jogo contra o Independente, eu tenho certeza que isso vai dar liga, isso vai mostrar que nossa equipe é muito forte e está pronta para ser campeã.